Olá, eu sou Jenny Guizzo e esse é o boletim semanal do Observatório das Metrópoles. Aqui você fica por dentro das notícias sobre a nossa rede de pesquisa, que está presente em todas as regiões do Brasil e é composta por 18 núcleos. O Observatório das Metrópoles é um Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia que existe há mais de 25 anos e estuda as metrópoles brasileiras e os desafios para o desenvolvimento do país. Esses são os destaques dessa edição. Evento: Região Metropolitana de Porto Alegre pós-enchentes. Fórum debate os desafios e o futuro da região. A maior região metropolitana do sul do Brasil e a quinta mais populosa do país conta com mais de 4 milhões de habitantes distribuídos em 34 municípios. Trata-se da Região Metropolitana de Porto Alegre, assolada pela tragédia das enchentes em maio deste ano e que necessita debater questões relacionadas às mudanças climáticas e desigualdades sociais. Para discutir estes e outros importantes temas, o Núcleo Porto Alegre do INCT Observatório das Metrópoles promove o Fórum Local Região Metropolitana de Porto Alegre 50 anos, avanços, possibilidades e desafios nos dias 14 e 15 de agosto. As inscrições estão abertas. A seguir, a vice-coordenadora do Núcleo, Helenisa Campos, fala um pouco sobre a pauta do evento. O Fórum Local do Núcleo Porto Alegre do Observatório das Metrópoles dá sequência às discussões já ocorridas em 2022 e atualiza sua pauta com o tema da metropolização e da emergência climática. Os desastres e graves conflitos ambientais gerados pela ação humana coloca o Rio Grande do Sul como um triste caso a ser investigado sobre o papel do Estado neoliberal e sua interface com o mercado e com a sociedade. Nesse evento, que ocorre às vésperas das eleições municipais de 2024, procuramos não apenas contextualizar essa realidade metropolitana gaúcha, mas também dialogar com outros núcleos e apresentar leituras diversas que apontem para possíveis cenários futuros. Evento: de 2 a 4 de setembro, em Natal, no Rio Grande do Norte, será realizado o Encontro Nacional Metrópoles. Um outro futuro é possível. O evento celebra os 20 anos do Núcleo Natal do INCT Observatório das Metrópoles. As inscrições são gratuitas e o evento é aberto ao público. O site e a programação preliminar já estão disponíveis para consulta. A comissão organizadora também divulgou as indicações de hospedagem. Confira em nosso site. Nota de repúdio. O Núcleo Curitiba do INCT Observatório das Metrópoles manifestou repúdio diante da reintegração de posse realizada pela Polícia Militar na Ocupação Tiradentes 2, localizada na cidade industrial de Curitiba, no Paraná. Mais de 60 famílias da ocupação foram removidas de casa no dia 9 de julho. Evento. Entre os dias 6 e 8 de agosto, ocorrerá o segundo seminário sobre os estudos dos problemas urbanos de Brasília no IFAM, o Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. O evento celebra os 50 anos da primeira edição, realizada em 1974. O INCT Observatório das Metrópoles, através do Núcleo Brasília, integra a comissão organizadora e as inscrições já estão abertas, porém as vagas são limitadas. Lançamento. Foi lançado o livro Geografia Urbana, a produção do urbano e a urgência da praxis transformadora. A obra foi organizada por Danilo Volosco e Leonardo Prison. A coletânea traz artigos assinados por integrantes do INCT Observatório das Metrópoles, reunindo análises e reflexões sobre as dinâmicas da urbanização atual e oferece uma visão crítica e transformadora das cidades. Música.
Esse foi o boletim semanal do Observatório das Metrópoles. Estamos no ar toda quinta, aqui na Rádio FRJ. A produção é de Tuane Borba e a edição de som é da Café Preto Produções Sonoras. Essas e outras notícias você encontra em nosso site, observatoriodasmetrópoles.net.br. Até mais! Música